Olá, caro amigo da comunicação visual, você que tem máquina de impressão UV e precisa fazer o corte do material que você imprime, os rígidos no caso, eu tenho aqui uma alternativa sensacional para você, que é a máquina de corte laser com câmera para reconhecimento de corte e contorno. Então você vai ganhar muita agilidade no corte e uma precisão sensacional. Não é aquela coisa igual o gabarito. Com certeza você vai apresentar um trabalho de qualidade superior e com muito mais rapidez. Vai ter uma produção muito maior no final do dia com essa máquina. Entre em contato para mais detalhes. Obrigado.